Olá, galera concurseira, de volta ao nosso projeto AFA Itinerante. A dica de hoje vai sobre créditos extraordinários, que é um dos tipos de créditos adicionais. Bom, imagine você numa festa de casamento como eu estou agora e a empresa contratada, ela não aparece, a empresa contratada de buffet não aparece. Isso para você é um caso de urgência? Isso para você é um caso de imprevisibilidade? Se você respondeu que sim, sim, isso são fatos e motivos para abrir créditos extraordinários. Então o governo federal, em situações de urgência e imprevisibilidade, poderá abrir créditos extraordinários para sanar tal situação. No governo federal, tal crédito deverá ser aberto com medida provisória, pois tal crédito extraordinário tem um privilégio processual devido à sua urgência, devido à sua imprevisibilidade. Então não esqueçam, gente, crédito extraordinário é para sanar a situação de urgência, ou seja, você sanar a falta de uma empresa de buffet em uma festa de casamento. Tudo bem, pessoal? Bons estudos a todos. Até a nossa próxima dica.